TV Assembleia. Informação com credibilidade. Comissão de Tributação, Finanças e Orçamento vota processos em reunião ordinária. CPI da Goiás Turismo promove novas oitivas. Esses são os destaques desta edição do Repórter Assembleia. Olá. Na reunião desta quarta-feira, a Comissão de Tributação, Finanças e Orçamento votou matéria de autoria do deputado Marlúcio Pereira, do PSB, que prevê a isenção de impostos nos serviços de translados de corpos. Veja na reportagem de Murilo Santos. 10 deputados presentes na reunião da Comissão de Finanças e vários projetos apreciados. A maioria teve pedidos de vistas, diligências ou até mesmo foram arquivados. Um projeto foi aprovado, do deputado Marlúcio Pereira, PSB, que prevê a isenção de impostos nos serviços de traslados de corpos no âmbito do estado de Goiás. O presidente da comissão, deputado Francisco Júnior, elogiou a iniciativa. Esse momento difícil para a família, que já tem muitas despesas, o estado pode se solidarizar e abrir mão desse recolhimento. No caso aí, o que está sendo isentado são os tributos. Então, é um momento muito difícil. Então, eu entendo que vai tramitar ainda, vai passar pelo plenário, vai ter outras comissões, mas eu particularmente, se tem legalidade, sou a favor. Integrantes da CPI da Goiás Turismo se reuniram mais uma vez para ouvir novos depoimentos. Entre os depoentes, empresários de ramo de shows e eventos. E na sessão ordinária desta quarta-feira, o plenário voltou a discutir a votação que manteve o veto da Governadoria do Estado sobre a suspensão do horário de verão no estado de Goiás, projeto de autoria do deputado Luiz César Bueno. Realizada na semana passada, a votação foi mantida pela Assembleia. Quem traz detalhes dessa discussão e outros destaques da sessão é a repórter Gabriela Gouveia. Já no início da sessão, o deputado Manuel de Oliveira ocupou a tribuna para apresentar o parecer da Procuradoria Jurídica da Assembleia sobre a votação que foi presidida por ele e estava sendo questionada desde a semana passada. Recebi o parecer da Procuradoria dizendo que não teve nada de anormal na sessão, que ela foi super correta, de acordo com como deveria ser. Depois do pequeno expediente, o presidente da Assembleia, deputado José Witt, anunciou que não anularia a votação, mas que deixaria para o plenário a decisão sobre os requerimentos de autoria dos deputados Lincoln TJ e Henrique Arantes. Eu entendi que nós deveríamos colocar sobre apreciação, porque essa sempre foi minha conduta enquanto presidente. Não obstante achar que os requerimentos também não condiziam com aquilo, porque nós vamos abrir um precedente na casa que todo deputado que perdeu uma votação vai entrar com requerimento para ser votado de novo. E hoje todos entenderam a gravidade de se voltar uma votação e votaram contra o requerimento dos autores. O deputado Bruno Peixoto anunciou a entrega de uma PEC para tratar do assunto. Em diálogo com a Procuradoria, com nossa bancada jurídica, elaboramos um novo artigo para a nossa Constituição Estadual, o artigo 47, que ele exclui. Goiás deixa de ter a obrigatoriedade do horário de verão. Então nós fizemos uma redação, por mais que pode haver questionamento de inconstitucionalidade, é a maneira correta de se fazê-lo. Então nós estamos fazendo, espero que possamos aprovar, são necessários 26 votos, nós temos 27 assinaturas, dois deputados retiraram a assinatura, nós tínhamos 29, então nós temos 27 assinaturas e vamos aguardar a apreciação e o tempo regimental. O deputado Luiz César Bueno declarou que não apoia a proposta. Acho que o projeto de emenda constitucional é assim, é totalmente sem fundamento. Alterar a Constituição do Estado para discutir um decreto, não é nenhuma lei aprovada pelo Senado ou uma lei aprovada pela Câmara. Existe uma
uma ação de inconstitucionalidade no STF que argumenta a inconstitucionalidade do horário de verão, justamente porque não tem uma lei aprovada no Senado e no Congresso. Ora, se não tem um objeto de lei, aí nós vamos entrar com uma PEC. Após a votação dos requerimentos, o plenário seguiu com a ordem do dia. Entre os projetos aprovados está a matéria de autoria do deputado Santana Gomes, que dá aos consumidores o direito de ter um registro em comanda individual. O comando deveria ser individual, porque aí valoriza, primeiro, as pessoas individualmente, o que ela consome. Aí ele está pagando o que ela consome. Às vezes não tem interesse de dividir uma coisa que eu não consumi. Eu acho que o direito do consumidor dá essa oportunidade para o cidadão paga o que ele usa. Em entrevista à TV Assembleia, parlamentares comentaram a posse da goiana Raquel Dodge como Procuradora-Geral da República, ocorrida na última segunda-feira. Natural de Morrinhos, a nova chefe do Ministério Público Federal chega com a tarefa de coordenar a continuidade das ações da Lava Jato. Raquel Dodge é a primeira mulher a ocupar o cargo e a partir de agora ela vai comandar o Ministério Público Federal e o Ministério Público da União. Em 2015, o nome de Raquel já havia integrado a lista tríplice que a Associação Nacional de Procuradores da República encaminha ao presidente do país. Funciona assim: quando a associação declara aberta a eleição interna para Procurador-Geral da República, podem se candidatar ao cargo os procuradores em atividade com mais de 35 anos de idade. Os três nomes mais votados são então encaminhados ao presidente da República. Em 2015, o nome de Rodrigo Janot foi escolhido e ele permaneceu no cargo. Neste ano, Raquel Dodge foi a escolhida. Os deputados estaduais comentaram a eleição, a escolha de Raquel Dodge e destacaram os desafios que ela tem pela frente. A nova representante da Procuradoria-Geral da República, Raquel Dodge, tem o papel e o exercício e atribuição que o Ministério Público desempenha, que é o trabalho de fiscalização, de defesa da democracia, de defesa aí de direitos e garantias fundamentais. A sua atuação junto ao Supremo Tribunal Federal garante justamente que o cidadão possa ter voz, que o cidadão possa ter inclusive vez, e nós observamos que alguns desafios são importantes. Nós temos aí 25 anos da Lei de Improbidade Administrativa e uma série de fatores no país, inclusive ligados à administração pública federal, que dizem respeito às situações de improbidade administrativa. De 2010 para cá, nós temos aprovado a Lei Complementar número 135 de 2010, que é a Lei do Ficha Limpa, onde também trata da questão de situações de abuso do poder econômico, de uso da máquina pública e disputa de processos eleitorais. Então, um momento oportuno para reoxigenar, para ter um representante por nós goianos também, um orgulho de ser uma goiana, competente, capacitada, mas acima de tudo sendo a voz do Ministério Público. Por isso, entendemos ser um momento oportuno e pertinente para a sua apresentação. Primeiro, eu quero cumprimentar pelo histórico dela. Ela tem um histórico, que acompanhou o histórico dela, realmente é o histórico de uma pessoa muito preparada. Feliz por ser goiana. Eu tenho certeza absoluta, como procuradora federal e como a procuradora geral do país, eu tenho certeza que ela vai ser um excelente exemplo para o nosso país. A procuradora, ela tem uma grande oportunidade para fazer com que a Constituição realmente seja respeitada e que o magistrado, o poder judiciário, ele se pronuncia nos autos. Na Inglaterra, na França, na Holanda, nos Estados Unidos, na Espanha, em qualquer país onde há uma evolução do Estado Constitucional de Direito, um magistrado ele fala nos autos e emite a sua opinião com precisão e certeza. Olha, o desafio dela é dar prosseguimento na Lava Jato. Nós sabemos que existem diversas forças políticas trabalhando para o fim dessa operação, e a operação que está passando o Brasil a limpo, né? A operação Lava Jato tem dado esperança para o brasileiro que é possível na política ter uma conduta correta, e cabe a ela, né, em nome do povo, como Procuradora-Geral da República, dar continuidade a esse processo. Goiás está entre os estados a serem classificados como alerta laranja, emitido pelo Instituto Nacional de Meteorologia, o que indica que a umidade relativa do ar está muito baixa. E justamente nesta época de falta de chuva, ocorre um grande índice de queimadas. E é na estiagem, combinada com altas temperaturas, que as queimadas mais castigam o estado. Além das características naturais do período de seca, a imprudência humana permanece como fator decisivo para os incêndios florestais. A gente ainda acredita que o fator humano seja o principal, né? Apesar de ter essa situação realmente de umidade relativa do ar muito baixa, existe sim a possibilidade de alguns incêndios potentes,
o homem ainda é o maior causador de tudo isso. Se for para fazer algum tipo de queimada, busca autorização da prefeitura, liga para o Corpo de Bombeiros, liga para a prefeitura e vê se existe a possibilidade. Mas já de praxe tentar não fazer mesmo nessa época. De janeiro a setembro deste ano, mais de 5.500 ocorrências de queimada em vegetação foram registradas em todo o estado. Apesar de se tratar de um número menor que o contabilizado no mesmo período de 2016, os incêndios de grande proporção em parques tornam a situação mais preocupante este ano. O resultado? Piora considerável da qualidade do ar, devido à suspensão de poeira e fuligem, materiais particulados que agravam muito a incidência de alergias e infecções respiratórias. O uso de umidificadores de ar e aumento da ingestão de água contribuem para amenizar o desconforto desse período. Primeiro, a coisa mais importante é a hidratação, beber bastante água durante o dia. Isso é a coisa mais importante, uma alimentação leve, um esporte leve, evitar a hora de sol muito quente. Então, isso é importante, a boa alimentação, a hidratação. Agora, as coisas que as pessoas são acostumadas a fazer em casa. Por exemplo, toalha molhada, fica aquela dor. Lógico, toalha molhada. Você pegar uma toalha molhada, colocar no cabide do lado da sua cama, à noite, ela vai acordar de manhã e está seca. Né? Então, aquela umidade todinha, que às vezes é um litro que vai numa toalha, vai para o ambiente e vai amenizar essa umidade. Tem que ter o cuidado de ter um umidificador, colocar uma bacia d'água, né? E fazer a hidratação, que é muito importante. É o que tem feito o motorista Cosmo de Souza. Os médicos mesmo falam para a gente beber bastante água, né? O que a gente puder. E sempre também preserva a água, né? Não instrui ela, que já estamos com problema de água, né? No país, no planeta, né? Agora, assim, em casa eu sempre gosto de ter um balde, assim, uma vazia com água assim, no quarto, assim, sabe? Eu vou deitar, assim, no banheiro, assim, que é para vir aquela umidade mais fresquinha, né? A Assembleia Legislativa de Goiás, através da Divisão de Saúde e Promoção Social, juntamente com a Diretoria de Recursos Humanos, realizou na manhã desta quarta-feira a abertura da campanha Viver Vale a Pena, Suicídio Nunca. A iniciativa do evento partiu do deputado Francisco Júnior, do PSD, e faz parte das atividades do Setembro Amarelo. Os números são alarmantes. Segundo a Organização Mundial de Saúde, no mundo hoje acontece uma morte a cada 40 segundos devido ao suicídio. No Brasil, os números não são diferentes. A cada 45 segundos também acontece uma morte. Essa realidade levou à criação do Setembro Amarelo. Durante esse mês, o poder público, igrejas e segmentos organizados da sociedade alertam para esse que é um problema sério e que precisa ser controlado. Essa é a nossa intenção, é tornar conhecido essa temática que é muito preocupante, não só para o Brasil, mas para o mundo. Então é necessário que as pessoas saibam o que é, por que acontece, como ajudar as pessoas que estão nesse momento de desequilíbrio emocional. Nós acreditamos que vai diminuir porque as pessoas passam a conhecer mais do assunto e também a se prevenir. E todas as pessoas ajudando umas às outras, lógico que vai diminuir essa questão. A necessidade de um envolvimento maior do poder público é essencial. Na opinião do líder da bancada do PSD, deputado Francisco Júnior, a contratação de psicólogos para atender as pessoas de baixa renda é uma forma de minimizar o problema. É fundamental as ações preventivas, campanhas como esta. É fundamental nos envolvermos, despertando o valor da vida, apoiando, oferecendo a mão e o apoio concreto nas áreas possíveis da saúde pública, para que as pessoas entendam que as dificuldades vêm, os problemas acontecem, mas é fundamental compreender o valor da vida e investir nisso. Psicologia ainda é, no Brasil, um acompanhamento pesado financeiramente falando, caro. E o poder público ele tem a obrigação de participar. A maioria da população tem dificuldade de acesso. Se o poder público não fizer e não auxiliar, não oferecer este serviço, dificilmente um cidadão de baixa renda vai ter acesso e talvez chegar a esse extremo que seria o suicídio. Para o parlamentar, a questão religiosa também deve ser levada em conta. A igreja pode sim ajudar para que os números de suicídios não sejam tão alarmantes. Olha,
assusta com o mundo moderno, o crescimento do suicídio e a defesa do suicídio assistido, da eutanásia, da eutanásia. Então tudo isso daí realmente, na minha opinião, é condenável. Nós nascemos para viver, a nossa natureza é buscar a vida. Se alguma pessoa, por alguma circunstância, está contrariando isso, isso não é normal. Então é fundamental que essa pessoa tenha apoio, apoio religioso, apoio público, do poder público, mas acima de tudo que ela seja despertada para o valor da vida. E esta edição do Repórter Assembleia termina aqui. Vê Assembleia. Informação com credibilidade.